Olá, meus amores, olá, minhas lindas! Hoje eu estou fazendo um vídeo que é pedido por muitas meninas. Muitas meninas mesmo têm escrito assim: você não tem nenhum chá que faz diminuir os seios? E eu nunca fiz esse vídeo. Eu já fiz para aumentar os seios, para aumentar o bumbum, já fiz tudo que é chá que você pode imaginar, você que está me vendo aí pela primeira vez assistindo o meu vídeo. Então hoje eu vou fazer um chá para você que quer diminuir os seios. Por quê? Eu resolvi também diminuir o meu pelo menos uns 600 gramas. Quem está me acompanhando aí no vlog Vida Nova aos 60, viu aí que eu emagreci 25 quilos nesses 3 meses, a fazer 4 meses, dia 7 de dezembro, que eu comecei o propósito para emagrecer 25 quilos, só que eu já consegui os 25 quilos e agora estou na batalha para perder mais 8,6 kg. Eu vou abrir aqui porque é a parte mais difícil para emagrecer. Então eu quero emagrecer mais 600 gramas só aqui. Então eu estou precisando mesmo. São 8,6 kg, 600 gramas é aqui. E eu vou diminuir isso aqui porque tá difícil. Quando você fecha a blusa, o blazer, aí fica assim, ó, amassando. É muito ruim. Então vou atender o pedido das meninas e vou perder também 600 gramas nos seios. Então você que tá com seios maiores aí, como o meu da 48, eu quero ficar com 44. Você que quer diminuir aí, então vamos com esse chá que vai nos ajudar com certeza. Além do chá, tem uma diquinha aqui também, que é muito boa. Você vai gostar e vai dar certo. Você vai conseguir também. Então vamos lá. Você vai precisar de 1 litro de água para ferver. Há muito tempo estou me pedindo. Eu nunca tive coragem de fazer esse vídeo. Mas como agora eu também estou precisando, eu resolvi a fazer. 1 litro de água para ferver. Deixe ferver. Pode colocar no seu fogão ou na sua chaleira. Tá? Assim que ferver, eu volto. A água já está fervendo. Agora coloque 1 colher de sopa de carqueja. E 1 de chá verde. Você encontra em lojas de produtos naturais e também em supermercados, tá? Chá verde, 1 colher de sopa. Assim que colocar as ervas, desligue o fogo do seu fogão e misture um pouco. Misturou, tampe e deixe esfriar. Este chá também é excelente para você que está com caroço no seio, tá? Faz desaparecer o caroço no seio e previne o câncer. É um excelente chá, principalmente para nós mulheres, tá? E este chá também regula a pressão arterial, regula a glicose e abaixa o mau colesterol. Porque a carqueja baixa a pressão. O chá verde sobe a pressão. Então os dois juntos têm uma combinação perfeita que faz regular a pressão arterial. E é ótimo também para má digestão. Você que está com o estômago inchado, com má digestão, é excelente para você. E também acaba com cólicas, cólicas menstruais. Você que sofre com cólicas menstruais, é um excelente remédio para você. Além de diminuir os seios, traz todos esses benefícios para a nossa saúde. Bom, agora eu vou te ensinar como você vai tomar o chá. Primeiro você vai coar o chá e vai tomar todos os dias, durante 7 dias, tá? Você vai tomar 3 xícaras ao dia. Você vai tomar 1 xícara antes do almoço, assim 15 a 20 minutos antes do almoço. 1 xícara 15 a 20 minutos antes do jantar. E 1 xícara 1 hora antes de dormir, tá? 3 vezes ao dia. Antes do almoço, antes de jantar e antes de dormir. Você vai fazer isso por 7 dias. Vai tomar 7 dias direto. Depois vai parar 7 dias. Aí depois vai começar de novo 7 dias. Você para 7 dias e depois começa 7 dias. Pode fazer isso por 90 dias, tá? Sempre fazendo isso. Toma 7, descansa 7. Dentro desses 90 dias, os nossos seios vão diminuir. E se tiver algum caroço também, vai desaparecer e tudo de bom vai acontecer, tá bom? Então esse chá é muito importante para você que quer diminuir os seios e que tem aí qualquer problema na sua saúde, ok? Agora outra dica,
muito boa e muito fácil, e nós já usamos muito quando era criança. E também já fiz isso com meus filhos. Bom, você que está querendo diminuir os seios ou que está com caroço também é ótimo para você. Isso aqui é Vick Vaporub. O que você vai fazer? Você vai passar o Vick Vaporub nos seios, tá? Não precisa ficar muito tempo não, você vai passar nele todo e vai colocar alguma coisa para aquecer. Igual a nossa mãe fazia quando a gente era pequena, né? Eu também já fiz, os meus filhos colocavam o Vick no peito para tirar o chiado, tirar os catarros, parar de tossir. E sempre colocava uma fraldinha para esquentar. Então você vai fazer a mesma coisa, você vai colocar alguma coisa. Pode ser uma fraldinha dobrada, pode ser um pedaço de pano dobrado em cima, se quiser colocar o sutiã para ficar mais quente, pode. Ou colocar uma blusinha apertada para poder segurar para não cair e vai dormir com ela durante a noite. Então você vai passar antes de dormir e vai ficar a noite toda com o Vick, e no dia de manhã você pode tomar seu banho e tirar normalmente. Faça isso todos os dias. O Vick vai ajudar a diminuir os seios e não vai deixar ele ficar flácido, tá bom? Então você vai passar, fazer uma massagem e vai deixar ele durante a noite toda. Todos os dias, tá? E não faz mal para a pele, ao contrário. É ótimo para a pele e é ótimo para a respiração, você vai dormir bem, tá? E se tiver algum resfriado, alguma coisa, vai acabar também, tá bom? Então tá aí a minha dica para você, Vick Vaporub, né? Muito bom para você, com certeza você vai ter resultados. Com poucos dias, com uns 10 dias, você já vai ver aí diferença nos seus seios. Parece mentira, mas é verdade, você vai se surpreender, depois você vai estar contando nos comentários aí. Fica até mais firme, a flacidez desaparece. O Vick Vaporub você vai passar e o chá então você vai tomar 3 vezes ao dia durante 7 dias. Não esqueça, sempre descansando 7 dias, ok? Muito obrigada pelo carinho, espero que você tenha gostado do meu vídeo. Fiquem com Deus. Beijos. Tchau, tchau.